call me on the weekends when you're out and about. Only chasing highs, you need me. He brings me flowers on a Tuesday. He gives me good love and something that I never thought existed. I know what I need, ain't gonna lie. I know what I want, speaking my mind now. A queen needs a king to be by her side. É que na verdade o Pedrinho já tá sentando lá. E aí eu que na hora eu falei, espera um pouquinho, vai para as outras paredes, deixa essa. Não sabia que vocês tinham essa parte também de nicho. Temos. Nossa, que o meu bronze deu o rose gold, né? Deu um destaque. Sim. Esse produto, infelizmente, nossa, saiu de novo. Ah. Esse, né? Mas a bancada a gente pode produzir com qualquer outro produto, né? Essa é uma produção nossa. Não é uma gracinha. Ele tem... Quanto tá a medida dele? Ah, tá aqui. Não. Deve ser um 10. Mas, gente, bate uma foto com flash. Eu tô pegando vídeo porque dá pra ver o brilho da. O efeito da pedra. Estão imitando pedras, né? É 50,90 a peça. Isso, o metro. Metro. Retificado ainda. Esse por isso que vai dar um efeito. Peraí que já foi, já. Duas caixas da quanto? Gente, minha mãe acabou de comprar esse kit aqui. Aliás, esse aqui é o do mostruário, né? Ela comprou um kit fechadinho que já foi pegar lá pra ela no estoque. Ela pagou 230, algo assim, porque teve desconto à vista e tal no dinheiro, né? Então, esse kit dela combina com a torneira cascata de vidro dela. Por isso que ela escolheu esse aqui, olha. Tá vendo? Que dá certinho na torneira que ela tem, né? Que é de vidro. Isso aqui é um porta-toalha de banho. Esse é o porta-toalha de rosto. Esse é o porta-papel, saboneteira e porta-shampoo, que é esse aqui. Vou mostrar ele pra vocês montado aqui. Mas olha que gracinha. Olha, essa peça aqui. Esse é o porta-toalha de banho, porta-papel, que ele vai um negocinho cromadinho aqui de ferro, porta-shampoo e essa saboneteira de canto. Aí minha mãe aproveitou e pegou esse aqui à parte, R$34,90, né? R$29,90, que é um mais um cabidinho de toalha de rosto, né? Isso.
Então ficou duas peças esse aqui. Ficou uma repetida, que é pra completar mais o kit. O kit, kit luxo de vidro, 5 peças, então o dela veio 6. E aí? Finalmente, né, dona Mami? Olha o pezinho. Casa, é casa 10, casa, né, 10. Acabamentos. Dayana sempre atendendo a gente, já apareceu nos outros vídeos. Finalmente. Combina com a minha. Olha como combinou o verdinho. Essa lateral aqui do vidro verde, né, com a lateralzinha aqui da pia. Por isso combinou bem, porque aquele de... Sabe aquele acrílico lá? Que é o vidro, olha, é o plástico imitando vidro, né? Não ia ficar legal. Eu falei que de onde, parece verdinho, né? É. Então, mas ficou... Olha que bonito. Conjunto, né? Que peça. Por isso tem que ser tudo de vidro aqui. Ficou lindo. Ficou melhor, mas aqui não tem, né? Não, já tá escrito na caixa, né? Kit luxo, 5 peças. A única da senhora veio 6, né? E faz tempo que só tava olhando, né? Eu também sou assim, prefiro comprar, esperar mais tempo e comprar aquilo que realmente tem vontade, gostou, do que pegar qualquer peça só por causa de levar na hora. Vou, né, mãe? Pega? Não. Bonita, né? Ainda teve desconto, né? Porque esse kit de 5 peças, mais essa uma pecinha que só pegou a parte, era pra ter ficado 291, né? Aí ela deu desconto, deixou tudo por 250. Deu desconto porque a senhora choramingou no dinheiro, à vista. Aí a senhora mingou e deixou por 250, mas ó, tá valendo. Tem que chorar mesmo. Bonito, mãe. Arrasou. Muito bonito. Agora foi mais aqui, né? Ó. Olha que bonitinho. Olha que bonitinho. É idêntico é mesmo? Aqui, né? É, mas é igual mesmo? Deixa eu ver. É igual. Bonito, né? É idêntico. Legal. Faz. Acho que naquele outro, primeiro vídeo, né, que a gente gravou lá, você já tinha olhado. Já tinha gostado de namorar essas peças. Demora muito. Não, mas pelo menos só comprou do gosto que queria. Faz que nem eu. Espera o tempo que for, desde que saia do gosto, né? Do jeito que sempre planejou. Mas igual assim, né? É porque tá escrito aqui, ó, kit luxo. Ó, 5 peças. Tô vendo o Belo Chino. Belo Chino, capaz. Aqui tem o desenho de todas as peças, ó. É, eu peguei. Bonitinho. Nem tu pensei. E esse aqui, deixa eu ver a caixinha daquele. Ah, é mesmo, né? Claro que é. Interessante. Parabéns, mamãe, pela nova aquisição. Obrigada. Ó, não enferruja. Acompanha kit parafuso e bucha. Tá tudo aqui escrito, ó. Porta toalha 60 centímetros. O porta shampoo, que é 10 por 40. Gente, só tem essas peças aqui, não tem mais. Não, eu acho que não, porque senão ia estar aqui, né? E aí, satisfeita? Demorou, mas valeu, né, mãe? Tá, né? Namorou um pouquinho.